lá, pessoal do 100% Motor, vocês vão acompanhar hoje um teste que fizemos no veículo Touareg V6. Veículo esse que apresentava um problema até estranho. Durante a rodagem na cidade, o veículo se mantinha a temperatura normal. Ao colocar o veículo em pista, em velocidade cruzeiro, subia a temperatura 100, 115 graus. Foi feita uma avaliação minuciosa no veículo, constatou-se que a mangueira superior do radiador e a inferior tinha uma diferença muito grande de temperatura. Conclusão: causada por problema na válvula termostática. Foi removida a válvula termostática para uma avaliação, onde notou-se que a mesma estava trincada, uma deficiência de material. Hoje, com a evolução do plástico para montar em todos os componentes, pega uma válvula termostática dessa que não resiste à temperatura, apesar que esse veículo está praticamente rodando mais de 80 mil quilômetros, quase 90 mil quilômetros. Foi substituída a válvula termostática, sem anomalia nenhuma. Beleza? Fica essa dica para vocês. Poderia até mesmo ser um problema de cabeçote ou radiador entupido, mas uma simples troca de válvula termostática resolveu um problema que prejudicava o funcionamento desse motor. Ao colocar o veículo em rodagem, notou-se que a temperatura voltou à condição normal, 90 graus, sem anomalia nenhuma. Ok?